você. Hoje eu comecei o vídeo mostrando pra vocês um pouquinho do banho do José, foi o primeiro banho dele. E eu vou mostrar pra... Ah, vocês já viram ele também, né? Porque eu já mostrei. E agora ele tá dormindo, agora depois do almoço. E hoje, gente, eu preciso caminhar bastante pra poder se movimentar, né? Pra não inchar, evitar de inchar. Deixei bastante o pé. Embora a gente vá inchar, eu tô com a barriguinha ainda inchadinha, ó. Barriga de uns 6 meses, mais ou menos. E aqui eu tô com acesso pra poder receber os medicamentos, né? Principalmente de dor que ainda tem. E vamos ao quarto pra vocês aqui do hospital, porque a gente tá sozinho, não veio ninguém pra essa parte de cá. É, tem 2 leitos, mas não veio ninguém pra cá, então vou mostrar pra vocês. Um tour pelo quarto. Aqui é o banheiro, ó. E aqui é dividido, ó, a primeira parte e lá a segunda, lá tá minha irmã com o José. E aí, olha só que legal, eles colocam cortininhas, é bem legal, né? Porque na hora de ter que atender a paciente, trocar alguma coisa, né? Então pode ter a cortininha aqui. Lá na Unimed eles usavam o biombo, pediam pra pessoa, os acompanhantes sair, usavam o biombo, aqui eu achei muito legal. Aqui é no Hospital Dona Helena, né? Então aqui é tudo com cortininha assim, ó. Aí, olha só que legal, fica a cama, o bercinho do bebê assim, ó, com uma inclinaçãozinha, ali que fica a poltrona pro acompanhante, ela reclina também. Não é lá essas coisas, né? Porque também é, hospital é sempre assim, né? Desconfortável a gente dormir. E tem esse daqui que daí vem a bandejinha e o carrinho, é o carrinho, né? E eu tô do lado de cá, ó. Aí eu tava aqui sentada aqui na cadeira, eu nem voltei mais a deitar hoje, depois que eu levantei. Então a cama tá trocadinha. Aí deixa eu só mostrar pra vocês o José, que eu já mostrei. Ó, tá dormindo. E a gente tá com o ar ligado aqui, e hoje também aqui em Joinville não tá muito calor assim, sabe? E a temperatura tá uns 20... quantos graus é? Que a gente colocou ali? 23 graus. E o bebezinho fica bem aquecidinho. Então, gente, fica a dica, né? Vai sim usar cobertorzinho, mesmo sendo calor, vai usar roupinha comprida, tudo isso. Tô descobrindo bem agora. E aí aqui, ó, tem o trocador. Aqui que eles deram banho no José. Aqui tá a mesinha, né, que a gente tá usando. Ah, eu coloquei as lembrancinhas aqui, ó. Tem que até preencher um pouquinho mais ali. E aqui tá o trocador deles, então é, o nosso tá aqui, só que nem precisa usar, porque daí aqui eles trocam. Ah, tem uma almofadinha e troca esse paninho aqui de cima. Tem alguns paninhos a mais aqui, ó, que eles deixam. E aqui tem um frigobar, eu não sei pra quê, porque não pode trazer comida pro hospital. Acho que é porque também às vezes sobra alguma coisa, dá pra colocar, vem gelatina, dá pra colocar ali, ou água, né? E aqui tem a televisão que pega a net. E tá muito legal. E aqui tem 2 armários, ó. Tem o armário de cá e o armário de cá. É um armário bem grande. E aí é isso, olha lá. Já são 12h. José já começou a... Ah, dá uma choradinha assim, mas já passa. E aí eu tenho que tomar bastante água pra poder amamentar. E agora sai mais é o colostro, né? Geralmente o meu leite sai quando eu vou pra casa. Lá pelo 3º dia, 4º dia. Acho que da vez da Alice foi no 3º dia. Amanhã pra gente receber alta, então cesariana, fiquei aqui de ontem, né, 7 horas da manhã foi a cesárea, ficamos o dia inteiro, hoje vai ficar o dia inteiro, então são 48 horas, né, no hospital, porque amanhã cedo meu médico já vai me dar alta, então, e o José, depois o pediatra dá alta, né, tudo, tudo ok, e os bebês, eles perdem um pouquinho de peso, né, porque... Eles nascem inchadinhos e é muito engraçado, porque daí já no 2º dia já muda muito assim o rostinho, sabe? Depois vai pra casa, muda de novo e assim vai mudando. Eles mudam demais de como eles nasceram, sabe? E ele começou a chorar e parou. Agora vai começar de novo. Príncipe, gente. Puxou pro pai.
Ele é muito lindo, muito. Logo a Alice vem pra cá, ela tá em casa com o pai. E aí pode entrar a criança. E ela vai ficar aqui. Ontem ela ficou um tempão. Ela tá toda boba, toda feliz. E é isso, eu vou gravando um pouquinho pra vocês. Hoje é o dia que eu vou receber mais visitas. Eu não filmo as minhas visitas, assim, os parentes, mas quem de repente é pra Daisy vir também, aí eu vou filmar. Quem dá pra aparecer aqui no canal, né? A Cecília já tá aqui, e o papai, e o José que tá, ele acabou de mamar, eu falei, Alicinha, o José acabou de mamar e foi aqui, ó, no colinho do papai pra rotar, na verdade já rotou. Oi, gente, o José nasceu amanhã. Ontem, filha? Ontem. E amanhã ele vai pra casa, né? É, amanhã ele vai pra casa, você também, vocês vão me... Oi, eu vou ficar lá na vovó. Gente, olha quem tá aqui. A Daisy. Olha que a Daisy vinha hoje, ó. O Jair tá ali, o Fernando. E a Carol. Legal, né, Carol? Agora é de tarde e eu estou com mais visitas aqui, ó. A Clarice. Eu falei que eu não tô mostrando todas as minhas visitas, né? Só as visitas youtubers. Eu já mostrei a Daisy. O João tá ali. A Clarice do canal é de mãe, gente. Ó, vou deixar nos cards. Olha lá. A Débora já tá com o José lá. E a Alice. Ah, agora aqui do lado tem outro bebezinho já. Olha só. Tô aqui recebendo remedinho pra dor. Já estamos com as cortinas todas fechadinhas. Estamos no escurinho, o Fernando tá ali. O José. Opa, tá doendo aqui, peraí. Hoje a Alice ficou lá na vovó dela agora à noite. Ela veio de tarde pra cá, ficou aqui com o Fernando, tudo. E é isso, gente. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Amanhã é provavelmente que a gente vai ganhar alta. E vamos ver como vai ser amanhã nossa chegada em casa. Eu vou gravar um pouquinho pra vocês também, né? Que daí, agora sim, oficialmente o José tá chegando em casa. Então é isso. Um grande beijo. Até o próximo vídeo. Tchau!